Fala aí, família de viajante, seja muito bem-vindo aí a mais um vídeo. Eu estou exatamente agora no Porto, em Portugal. Eu saí do Brasil no dia 8 agora desse mês e vim aqui fazer um mochilão aqui pela Europa. Eu estava em Lisboa, mas antes eu já passei por Londres. Inclusive tem vídeo no canal aqui. Se quiser dar essa seguida lá. Passei por Londres, por ontem eu vim para Lisboa e antes de ontem eu vim aqui para o Porto. Vou dar uma volta aqui pelo centro, vou mostrar aqui o centro de Porto para vocês, mostrar algumas coisas bacanas que tem aqui. E hoje à tarde eu estou voltando para Lisboa, porque eu deixei minhas coisas no hostel de lá. E eu vou contar algumas coisas para vocês aqui também. Como é que eu faço para viajar barato por aqui? Vou viajar alguns países aqui. Eu tô pensando aí semana que vem já ir para dar uma volta também ali na Espanha, depois subir para França e quem sabe eu voltar lá na Inglaterra de novo. Então eu te peço aí que para você se inscrever aqui no canal, você acompanhar essa viagem aí pelo mundo. Beleza? Então vamos lá, deixa eu mostrar um pouco aqui para vocês. O hostel que eu estou hospedado aqui, ele fica bem aqui na frente. É no centro mesmo aqui, praticamente nesse calçadão aqui da frente, dá uns 50 metros aqui na frente. E aqui tem essa igreja, olha que igreja legal. Bom, essa igreja aqui atrás de mim é a Capela das Almas. Deixa eu mostrar para vocês. É uma construção bem interessante aqui. Bom, essa capela aqui, ela tem origem na antiga capela que era feita de madeira na época. Falando no final do século XVIII. É bem interessante. Ela é toda feita desses azulejos por fora. Pô, legal, como é muito antiga, começa a soltar um pouco. Mas, cara, interessante que forma várias figuras aqui pela parede dela. Na parede tem essas mensagens aqui, tá vendo? Escrito. São várias figuras, deixa eu mostrar do outro lado. São várias imagens que dá pra ver ao longo dela. E tudo isso, cara, feito de azulejo. Imagina pra montar essas figuras todas aqui na parede. Como eu estava mostrando, se forma várias imagens aqui. Olha só. Show, né? Vamos dar mais uma volta aí. Aí bem aqui no centro também tem aqui o metrô, aqui no caso a estação de Bolhão. Depois logo que eu estiver indo embora eu vou pegar ela. É tudo muito perto aqui no centro. Aqui são como se fosse um shopping também, são várias lojas que tem por aqui. Daqui até lá embaixo são lojas. É como todo centro, né, da cidade, acaba tendo muitas lojas, tendo um centro comercial. Como aí no Brasil também os centros são cheios de lojas. Aqui embaixo também tem. É loja, calçadão. Ali embaixo, próxima rua também. Olha só as construções como são, cara. Eu fico impressionado com essas construções antigas assim. Aqui embaixo passa o. Aqui embaixo passa o metrô, que é aquele que eles chamam de comboio. Aqui tem uma pracinha. Como eu já expliquei no outro vídeo, olha, essa época de frio agora, olha como que fica as árvores aqui. Elas ficam todas sem folhas, caem todas as folhas, mas daqui a pouco tá terminando o inverno. Aí, mês que vem já termina o inverno aqui. Daqui em março termina. Ah, vou mostrar pra vocês um lugar legal aqui. Ontem eu passei ali, mas não deu pra ficar porque tava um pouco de pressa. É como se fosse uma feira no Brasil.
Só que muito organizado, cara. Muito bem, bem feito. Olha, é isso aqui, ó. Tá vendo? Aqui é uma feira. Como se fosse no Brasil, ali é feira de alimentos. Tá vendo? Aí no Brasil você vende pastel, essas coisas assim. Só que olha em cima, cara, não tem nada de lona. É tudo muito bem feitinho. É lona, olha, aqui em volta são os corredores. E aqui tem essas lojinhas aqui embaixo. Vou descer lá pra mostrar pra vocês. Olha o chão, impecável o chão, tudo limpinho. E assim, essa seção aqui, pelo que eu vi, é de alimentos. E aqui já é tipo de flores, umas coisas assim. Do outro lado aqui também é mais flores e tal. Aqui temperos e acho que essa parte aqui é mais legumes. Eu acho, vamos ver os preços aqui. Os preços dos legumes aqui são frutas e legumes são um pouco mais caros que no Brasil. Eu acho que aqui é mais difícil de produzir, né? Já que é um clima frio, então acaba ficando mais difícil de produzir. Mas assim, outras coisas aqui é muito barato, que nem essas blusas que eu comprei. Eu paguei 4,99 euros, 5 euros aqui. Comprei 3, deu 15 euros. Tipo assim, comparando, se for converter para real, talvez fique um pouco mais caro. Mas mesmo assim, eu paguei 25 reais nessa blusa, por exemplo. Que aí no Brasil eu iria pagar aí no mínimo uns 80 reais, 90 reais. Então assim, a maioria das coisas aqui são muito barato, ainda mais comparado assim ao salário mínimo deles, acaba saindo muito em conta, porque tipo assim, tu ganha aqui, por exemplo, 780 euros. Mas você vai comprar uma roupa, você vai comprar tipo lá 10 peças. Igual essa aqui sai tipo 50 euros. Sai muito mais barato. Agora se for comprar 10 peças dessa no Brasil, você ganha 1.300 reais. Comprar 10 peças dessas aqui vai ficar tipo uns 800 reais, mais ou menos. Então não faz sentido. É muito bom aqui o poder de compra deles. Embora o pessoal tenha falado que Portugal tá um imposto muito alto. Mas assim, se for comparação, aqui ainda acaba saindo muito mais em conta. O hostel, por exemplo, que eu tô nele, eu paguei 13 euros a diária. Então assim, é super em conta. Se você ganhar euro e gastar euro, acaba compensando muito, ficando muito barato as coisas por aqui. Pra você viajar é barato, hostel é barato, alimentação é barata, roupa, vestuário, né? Muito em conta aqui. Então eu tô gostando muito, cara. Tô achando muito bacana aqui. Bom, então mostrei aqui a feirinha pra vocês. Bora pra andar mais um pouco aí. Ó, aqui ó. Olha do lado. Aqui a galera construindo aqui. Aqui também mais construção. Ali mais. A galera quer vir trabalhar aí da construção civil. Emprego tem, só perguntar. Pra baixo, eu não sei como é que tá a questão de emprego aqui, mas dizem que tá muito bom. Pelo que eu olhei, dei pesquisando, tá faltando mão de obra aqui no país. Tem um país assim que o povo é um pouco, como dizer, um pouco
velha, a população idosa, porque os jovens saem, vão tudo para outros países, principalmente para a França, é, acaba ficando uma população um pouco mais velha. E o povo que quer vir do Brasil aí, a construção civil, ó, só passar nessas obras aí, perguntar no funcionário, se tiver precisando, com certeza eles vão te chamar. Mas é só perguntar, cara. Eu, por enquanto, eu vou viajar aqui, gravar algum vídeo pra vocês, e depois eu devo ficar por aqui mesmo na Europa, né? Provavelmente eu não vou voltar agora, eu não volto tão cedo. Não sei ainda. Planos pro futuro aí. Ainda não planejei, não. Mas por enquanto eu vou fazer um mochilão aqui e vou gravar, mostrar o máximo possível aqui pra vocês. E se tiverem dúvida aí e sugestões também, deixa aqui embaixo no comentário, que vai me ajudar demais a tá gravando aí os próximos vídeos. Bom, eu vou tirar as dúvidas de vocês aí. E é isso. É isso aí. E pra galera que quer migrar, só passar nessas obras aqui, perguntar se tá precisando de gente e correr atrás aí, que qualquer lugar do mundo, o brasileiro, ele se dá bem, porque nós somos muito trabalhadores, né? Um povo trabalhador, simpático, e praticamente o mundo todo gosta aí do brasileiro.